Daí, galera, tranquilo? Voltando pra terminar esse diorama. E hoje a gente vai mostrar. O que a gente vai mostrar, filho, hoje? Cadê a Lara? Tô trabalhando. Tô trabalhando? No quê? No computador. Ah, no computador. Então vamos mostrar aqui, ó. Peraí, vira aí pra filha, pra o pessoal ver. Nós vamos fazer esse computador aqui. Vamos botar ele pra dentro. Aqui, beleza. Esse computador aqui. Pra incrementar o nosso diorama aqui dos Vingadores, beleza, galera? Deixa eu sair com aqui. Ó, aqui bem pertinho aí pra você dar uma olhada aí, ó. Como é que é? Tu vai aonde? Eu vou estar bem pertinho. Pertinho da onde? Da câmera. Ah, isso aí, ó. Foi mostrar bem pertinho. É isso aí, filha. Ficou legal. Beleza? Aqui? Ah, isso. Bota aqui, então. Awesome. Legal? Awesome. Então vamos... Agora coloca a portinha ali. Isso aí. Então, vamos dizer como é que faz? Vamos ver como é que faz, então? Uh-huh. Então o que a gente diz? Atenção! Se você for criança, peça a ajuda de um adulto para você poder fazer este tutorial. Bom, pessoal, então foi aí o diorama dos Vingadores. Terminamos ele agora com o computador. Né? Espero que vocês tenham curtido aí fazer esse diorama, esse jeito novo de diorama com o EVA. Eu achei bem legal. Então espero que vocês tenham curtido aí. Vou fazer outros desse jeito também, tá? Então vamos ter mais aqui mais pra frente, que eu achei um jeito... Sei lá, gostei bastante de fazer. Dá trabalho, mas eu gostei bastante. Beleza, galera? Então, tem uma impaciente aqui. Até o próximo tutorial. Valeu! Tchau, tchau!